Gravando. Om Namo Narayanaya. Om Namo Narayanaya. Om Namo Chegamos ao nosso quinto episódio do Narada Purana. No episódio anterior, a gente concluiu sobre as características dos Bhagavatas, daqueles que desejam, de alguma forma, ser que nem Bhagavan, ter uma conduta de ser benéficos à humanidade e, em um certo sentido, protetores, falamos. Isso a gente comentou no anterior, falando a história de Mrikandu e de Markandeya. Agora a gente vai seguir na seguinte pergunta: qual é o mais excelente, o mais poderoso de todos os lugares sagrados? Essa é a pergunta do Narada, que começa esse nosso quinto tempo. Primeiro, é importante entender o que é um lugar sagrado dentro desse contexto. Um lugar sagrado é aquele que ajuda você a alcançar resultados espirituais que, se você fizer a mesma coisa em outro lugar, você não alcança. Por exemplo, se você, sei lá, tocar uma nona sinfonia de Beethoven no meio da central do Brasil, você dificilmente, fazendo uma nona sinfonia de Beethoven, vai ter o mesmo resultado do que se você estiver lá numa ópera de Berlim ou qualquer coisa que seja, onde aquilo é construído para ter um efeito perfeito diante daquilo. A gente estava lá em Alto Paraíso há umas semanas atrás, e a gente foi num espaço acústico que era chamado Gota. E aí o lugar é todo construído para uma pessoa falar assim, baixinho, e do outro lado da sala, que não era uma sala pequena, a pessoa escutar a voz da pessoa plenamente como se ela estivesse falando do teu lado. Então, naquele sentido, aquele é um lugar sagrado para você fazer concertos de sons onde as delicadezas da música faz diferença, para você tocar uma cítara lá dentro, todo mundo escutar aquela cítara de uma maneira divina. Dessa forma, a pergunta é: qual é o lugar mais sagrado para os Bhagavatas, para dentro do propósito de adorar Vishnu? E aqui aparece um lugar que é o encontro de três rios na Índia, que é onde acontece o Kumbh Mela, que é um negócio assim gigantesco, etc. e tal, que teoricamente é o lugar de junção de Ganga, Yamuna e um rio que, digamos assim, hoje em dia não existe mais, mas teoricamente já correu por ali, que é o Saraswati. Esse lugar é chamado de Prayaga ou Prayag, se você falar ele em Hindi. Mas o mais importante é por que ele é tão sagrado. Porque, do ponto de vista da capacidade de você adorar Vishnu, a capacidade de você desenvolver Bhakti, o simples fato de você chegar lá e fazer os seus sadhanas, as suas práticas ali, aquilo é um imenso espaço de lançamento espacial. Da mesma forma que, sei lá, se você vai
Tem um lugar lá nos Estados Unidos que eles fazem o lançamento dos foguetes espaciais, etc. e tal. Aquele lugar foi escolhido nos Estados Unidos inteiro porque o foguete gastava menos para ser lançado dali. Entenda que existem lugares na Terra que tem um prabhava, que tem uma particularidade em relação a todos os outros. Então, aquela pessoa, e aí começa a parte de, digamos, empacotar a gente para virar presente de Natal. Aquela pessoa que está distante de Bhakti, que apenas ao olhar uma pessoa que se banhou em Ganga, ele já é transformado na sua vibração. Aquele que encosta a poeira que passou por uma tulasi, que é um tipo de manjericão, um tipo de ósmo. Aquele que encosta na poeira dos pés de um verdadeiro brahmana, de um verdadeiro sábio. Aquele que encosta no solo úmido de por onde passa a Ganga, todos esses encontram facilidade maior para se libertar de seus padrões prejudiciais, seus padrões pecaminosos, e se desenvolver em Bhakti. Aí está aquela hora assim que você está lendo, de repente pulou, vai o ele. Não há nada mais benéfico ao homem do que um estado de paz interior. Não há nada mais poderoso em termos de ascese do que falar a verdade por completo. Não há nada mais... não há riqueza maior a ser conquistada do que a liberação dos ciclos repetitivos de nascimento e morte. E não há nenhuma água mais purificadora de deméritos do que a água do Ganga. Então, nesse sentido, para as pessoas que são islâmicas, elas vão lá para Meca e fazem reverência àquela pedra lá, àquele templo. Para os judeus, eles vão lá para Jerusalém e ficam no Muro das Lamentações. Para o que quer que seja, vai para um canto. Existe um lugar onde a prática que você faz, atenção para a palavra, encontra um portal que magnifica e facilita que o resultado que de alguma forma você está em algum sentido buscando, esse resultado ele pegue um atalho, ele pegue um rabo de cometa para que você tenha esse upgrade, ok? Essa costa quente. Aí, para ilustrar isso, a gente vai conhecer a história de Sagara, que foi salvo de se tornar um ser animalesco, um rakshasa, pela experiência de entrar em contato com Ganga. Isso é muito importante, porque se a gente simplesmente vira e fala a água do Ganga é a mais sagrada de todas, a gente está falando a partir de um lugar intelectual. A gente não está falando a partir de um lugar novelístico, a partir de um lugar... preterimento não é uma palavra boa. Passional talvez seja uma palavra minimamente aceitável. Então, existia um rei que era muito dármico, era muito correto no seu comportamento, fazia tudo que era adequado para ser tido como uma pessoa, um rei honesto, um rei benevolente. E o sinal disso era que as chuvas caíam no tempo certo, a comida frutificava adequadamente e as pessoas não passavam fome. Olha só, essa frase já é uma frase interessante já. A miséria ambiental é, de alguma forma, consequência do comportamento humano pervertido. Quando a sociedade está funcionando de uma maneira inadequada e o Covid nasce, não é porque o Covid nasceu ao acaso ou porque ele foi, sei lá, feito num laboratório de um país qualquer que queira fazer um terrorismo biológico, etc. e tal. Mesmo se não seja,
aquecimento global, etc. Todo o comportamento humano, ele está sendo, digamos assim, computabilizado por Gaia, pela Mãe Terra. E quando esse comportamento humano fica doentio demais, a Terra ou o planeta, ele, de alguma forma, retribui isso com doenças e etc. Para ver se as pessoas acordam. E aí, passado um tempo, esse rei se tornou muito arrogante de todo as suas conquistas e se perguntava: não há ninguém, ó espelho, espelho meu, existe alguém mais bonito do que eu? No sentido de que todo aquele sentimento de serviço e sentimento de sagrado ofício se transformou num lugar do tipo: eu sou o dono desse reino, eu sou quem deve ser reverenciado, eu sou a pessoa que é o mais fodão, etc. e tal. E nesse processo, todo o reino começa a ser contaminado, porque o comportamento do líder, ele é primordial para o comportamento dos súditos. Sempre que o líder de algum tipo de comunidade começa a ter um comportamento desviante, energeticamente, a base de sustentação da ética daquele povo, daquela comunidade, começa a esfarelar, a desintegrar. E nesse contexto, o reino começou a ter um monte de problemas de corrupção e etc. Alô, Brasil! E esse rei, ele começou a ser odiado pelos seus súditos, etc. Até o ponto onde a situação ficou tão ruim que ele foi meio que mandado embora do reino. Os inimigos conseguiram derrotar ele, porque a população não, apoiava ele, e era fácil ser conquistado por outro exército, etc. Aí lá vai frase, digamos, baleia pulando. Não há nenhuma morte pior do que a infâmia. Não há inimigo pior do que a raiva. Não há pecado pior do que ficar achando erro nos outros o tempo todo. Não há intoxicação pior do que o sentimento de que você está fazendo tudo certo quando está fazendo tudo errado. É uma palavra em sânscrito, né? Morra. Não há infâmia pior do que... aqui infâmia a palavra não é boa. Não há comportamento mais degradante do que a inveja. Não há nenhum fogo que queime tanto quanto a paixão. Não há nenhuma armadilha que seja tão aprisionadora como o apego aos sentidos. E aí vou tomar cuidado com essa última frase, respira, faz atenção. Não há veneno pior do que não há veneno mais poderoso do que uma associação amplamente libidinosa, não vou te chamar de mulher, senão a gente tipo não vai sair daqui, viu? Com uma relação libidinosa com sexo carnal absurdo. Então, muitas vezes nos Puranas, os ensinamentos, eles estão, como a gente já comentou antes, eles estão meio que numa gaveta. Sabe aquele porta-luva do carro, que você no geral não abre? Você entra no carro e você está olhando um monte de coisa, dificilmente você está abrindo o porta-luva. É importante perceber a metodologia do como esse conhecimento, ele é transmitido. Primeiro se cria um ambiente emocional adequado. E quando o ambiente emocional está suficientemente úmido, permeável, o ensinamento é colocado. É dessa forma como o comportamento na cultura védica, ele é moldado. Ele primeiro amacia, amolece o barro, e só com o barro amolecido, ele é devidamente trabalhado e moldado. Se você tenta trabalhar o barro sem amolecer ele, ele parte, quebra. Então é importante aguar a pessoa com emoções para que o ensinamento seja
digamos assim, elaborado de tal maneira que quando aquilo secar, aquilo seque de uma forma que vire um vaso e não exatamente o negócio que se partiu. Bom, e aí nesse contexto, esse rei, o Bahu, estava ali e ele foi para a floresta e ele meio que ia, assim, ficar deprê e morreu. E a esposa dele ia entrar na pira funerária junto do marido, que era um costume ali. Aí aqui tem toda uma questão que vai ter muita mulher, muita esposa entrando em pira funerária ainda, a gente pode botar isso depois. Mas nesse momento chega um Muni, uma pessoa que é capaz de controlar a sua mente e fala: ó, senhora, ó, rainha, no seu útero, no seu ventre, existe um rei que irá governar o mundo. Será um rei muito poderoso. E a pessoa que mata um embrião no seu próprio útero sofre todos os tipos de padecimento quando desencarna. Então, por mais que naquele contexto, naquela sociedade, aquilo fosse algo correto e desejável, naquele instante, essa rainha, ela decide escutar o sábio muito a contragosto e não segue o caminho que diria ser o correto para ela. Aí a gente volta a seguir sobre essa questão da pira funerária. Vamos ao próximo, sexto episódio. Namastê.